rapaziada, tudo bom com vocês? Mais um CeaVlog hoje, no qual iremos conversar um pouquinho sobre maneiras de vocês obterem o seu Green Card. O Green Card é o famoso cartão verde, que te dá o direito de morar nos Estados Unidos, de trabalhar aqui, de estudar aqui, de fazer a sua vida aqui. Agora, não é a cidadania, você não pode ter um passaporte americano, não pode votar e nem pode trabalhar como político de qualquer tipo. Já vamos aqui informar para vocês que todas as opções que vamos dizer para vocês, vocês não podem mentir quando começar a fazer o processo. Mentir para o governo americano é um crime muito grave. Você será preso e deportado e nunca mais vai poder pisar nesse país se você mentir para o governo. Todas as informações que pegamos e vamos passar para vocês foram pegas no site oficial do governo federal. Essas informações são de leis federais e se aplicam para o país inteiro. E nós também damos a dica para vocês que todos esses casos vocês estejam com uma advogada ou um advogado, porque isso ajuda demais no processo. Eles falam tudo o que vai rolar no processo, enfim. A primeira maneira é você casando com uma americana ou um americano. No caso, foi o que aconteceu com nós. E nós também obtivemos uma advogada que nos ajudou no processo. Essa é a opção mais fácil de se obter o green card. Agora, se você casar com um cidadão ou uma cidadã só para obter o green card e não por amor, o governo vai descobrir isso. Muito fácil, assim ó. Na sua rede social ele vai descobrir. Sim, eles sempre pedem um monte de provas de que seu casamento é por amor, é verdadeiro. Se você não tiver uma enorme lista de provas, você vai ser deportado. Uma delas, uma das nossas provas foi o nosso canal. A segunda maneira é de ter familiares que são cidadãos. Quanto mais próximo o familiar, mais rápido será o processo. Uhum. O processo será especialmente fácil se você tiver filhos que são cidadãos e que têm menos de 21 anos e que não são casados. A terceira opção são familiares que têm o green card também. Esses familiares somente podem ser seu esposo, sua esposa ou seus filhos de menos de 21 anos que não são casados e que têm o green card. Essa opção também pode demorar muito tempo, vai de 4 anos ou mais de espera. O governo tem uma política oficial de sempre querer deixar famílias unidas. Então o governo vai fazer seu máximo para unir sua família, mesmo se ninguém da sua família tiver sua cidadania. Uma das maneiras que vocês mais perguntam é de obter o green card através de um trabalho aqui nos Estados Unidos. Nesse caso, a empresa te contratando teria que peticionar pela sua residência antes de você vir. Se algum familiar próximo for o dono da empresa te contratando, o processo será mais fácil. A quinta opção é se você tem talentos especiais. Pessoas que trabalham em certas categorias de trabalho, inclusive tradutores afegãos e iraquianos, emissoras de TV, pessoas que trabalham no canal do Panamá, cientistas extraordinários, trabalhadores religiosos, por exemplo, missionários, e grandes figuras públicas podem peticionar pelo próprio visto. A próxima maneira é de você obter seu green card através de um investimento. Nessa opção, por exemplo, um americano tem uma padaria aqui nos Estados Unidos e você quer investir pelo menos, que é o que o governo aceita, 500 mil dólares, você já tem o direito de obter esse green card. Mas isso só existe se essa empresa, essa padaria, vai contratar americanos para trabalhar. Se essa padaria contrata outras pessoas de outros países, aí já não gera empregos americanos e seu investimento não faz diferença nenhuma para você. A gente vai dar alguns exemplos. Você pode investir em imobiliária, restaurante, que mais, baby? Livraria, por exemplo. Qualquer tipo de coisa que seja para os americanos. A próxima opção de você obter o seu green card é se você é um refugiado de guerra ou grave perseguição. Por exemplo, aí no Brasil, se um dia tiver uma guerra gigante e tá todo mundo atacando bombas em todo mundo, aí você teria o direito de obter o green card. Como, por exemplo, estão falando que vai ter ataques terroristas aí nas Olimpíadas. Foge, neguinho! A próxima maneira de obter o green card é através
do visto de estudante. Se você tiver o seu visto de estudante, é possível você trocar o seu visto por um green card. Se você se qualifica baseando em outras coisas, por exemplo, através do seu emprego. Trabalhar quando você tem apenas um visto de estudante é muito complicado. Então é melhor conversar sobre isso com seu advogado ou sua advogada. Porque pode correr o risco de você não conseguir mais obter o seu green card e acabar sendo deportado. A próxima opção de obter o green card é através do serviço militar. Em alguns casos, dependente da sua profissão e suas qualificações, você pode servir no exército norte-americano e peticionar para ter o green card. Brasileiros podem, baby? Depende totalmente das suas qualificações e sua profissão. Essa opção não é automática. Nem todo mundo pode servir no exército para obter o green card. É difícil obter? Um pouco. E a última opção, uma opção extra que a gente vai falar pra vocês, é que se você for cubano, você pode obter seu green card, mas você tem que conseguir atravessar o oceano sem visto e chegar aqui sem visto e sem ser pego. Vale lembrar que essa opção é muito complicada e muito de risco pra sua vida, então a gente não aconselha muito não. E essa opção é válida somente para cidadãos cubanos. Se você, como brasileiro, fizer isso, você vai ser deportado. É muito importante lembrar também que não somos advogados. E também não sabemos de tudo, né? Então é super importante você ter seu próprio advogado para ter mais informações e mais direções. Pode até ser mais caro, mas compensa na hora do resultado. Com certeza. Bom, galera, esse foi mais um vídeo. Esperamos que vocês tenham gostado. Nem sempre vai ser só humor aqui, sim um pouquinho de informação. Se vocês querem mais coisas sobre os Estados Unidos, dicas ou perguntas, façam que a gente vai estar tentando trazer se a gente souber das informações. Porque aqui a gente passa informação que a gente sabe, não aquilo que a gente não sabe. Amanhã, se Deus quiser, tem mais um vídeo novo pra vocês. E gordinha, qual que é a hashtag pra quem assistiu aqui e deixar nos comentários? Hashtag Green Card. Ah, Green Card. Ai, meu Deus. Olha a cor da blusa dele, gente. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like e favorita. Compartilha com seus amigos, com familiares, com quem vocês quiserem. E se você chegou agora, se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. E assina também o sininho que tem embaixo para receber os próximos vídeos aqui no YouTube. Sigam as nossas redes sociais, os links delas estão na descrição. Tamo junto! Misturado! E tchau! Green card. Oh yeah.